vista, fiz meu sonho à vista. Baguncei no baile com classe na pista. Só se ela quiser descartamos machista. Lançando tendência, calamos racista. Se a vida é corda bamba, sou equilibrista. Se o assunto é vencer, sou extremista. Se não trampa sem discurso, vitimista. Pra que cê nunca desista, fiz daqui pro topo. Mas já falei muito de topo. Esta é a final, vamos, que vai ser pesadão, boladão, pequeno, fala pra eles. Vamos que vamos, família. Primeiro Ei. Round. É sangue. No bug bug, e o que vocês querem ver? Eu não sei fraco, mano, aqui no meu ponto de vista. Campa há muito tempo, só que nunca vai poder ser um artista. E eu faço essa batalha, rap que sempre é meu porto. Você é ruim do meu ponto de vista, sua rima que sempre anda no ponto morto. Por isso, não sabe que despacha, mano, eu tô engatando essa marcha. Ei, esse cara tenta, mas infelizmente, mano, sabe que nunca despacha. Mas você é capaz, mas olha só, mano, sabe que eu sou freestyleiro. A vida me entregou a carta de morte, prepara, porque hoje o Mauro é o carteiro. Mano, vai voltar com sua cabeça, tipo numa lança. Sabe que não tem de dança, então você tenta, mas infelizmente nunca avança. É isso, então temos resposta do outro lado. Jonão na voz, 30 segundos de... Eu quero ver matar ele, ei. Quero ver matar ele, ei. Quero ver matar ele, ei. O que? Quero ver matar ele, ei. Quero ver matar ele, ei. Quero ver matar ele, vai. Demorou, você tá ligado, meu mano, suave parceiro. Por que que você tá falando que você é um carteiro? Tranquilidade, eu sou tipo dinossauro Rex. Cê é carteiro, foi flow quadrado na caixa do Sedex. Foi isso que você entregou. Você tá ligado que eu digo pô? Rima que agora eu vou chegando mandando. Cê sabe que é com amor. Eu não nasci pra ser artista, meu garoto. Artista é você que vive pra julgar o corre dos outros. Aí fica difícil, então cê se fudeu. Eu tô fazendo o meu e você faz o seu. É isso, ó, cada um no seu quadrado, viu? É isso aí. Cada um faz o seu, pequeno. Você ouviu o que ele falou, né? Então faz o seu que eu faço o meu. Eu faço o meu que você faz o seu. Então, é isso. Não. Falta um pouquinho segundo mais de vontade, né? Vocês conseguem muito mais do que isso, não conseguem não? Eu sei que sim. Vamos que vamos? Terminou, começa o segundo round, violentamente, Jonão na voz. Yeah. E família, vamos dar aquela energia, caralho. Vamos! Se você ama essa cultura, como eu amo essa cultura, diga o hip! Hip! Se você ama essa cultura, como eu amo essa cultura, diga o hip! Hip! Fica quieto, demorou, cê tá sem sorte. Por que que você tá falando que você é a própria morte? Você é a própria morte na parada. Eu sou o som do facção, com a morte eu tô desmontada. Então não é problema, ter medo pra você. Suavidade, mano, eu vou subverter. Suave que cê não manda bem, minha resposta é foda. Que pena que o ataque é foda também. É isso que acontece, você não entende. Por isso que agora na versão você se rende. Suavidade, aliado, olhando na minha retira. Enxerga seu futuro e ver o seu passado depressivo, mas você não tá ativo. Tranquilidade, mano, na base eu sobrevivo. Se você não entendeu, sabe que agora eu vivo. Vou matar você, vai ser uma queima de arquivo. Até que enfim ele dificultou a batalha. Vamos que vamos, Mauri. Mostra pra ele pra que você veio, meu parça. Sorte a nós, DJ. Eu não entendi essa coisa que você tá ultrapassado. Fazendo meu freestyle que é sempre mais preparado. Facção central, despreparado. Eu sou Eduardo Tadeu, fábrica dos rejeitados. Tem que entender, pelo leito fica deitado. Fazer isso daqui, olha só como tá fechado. Carteiro, mas tá tudo bem, eu não incomodo. Fazendo essa parada tipo dragão de incomodo. Ele segura em mim, mas olha que moleque. Segura mesmo, mano, pois cê sabe que é de rap. Toda tremedeira, feio pra caramba. Sabe que agora chega aqui, moleque, não trampa. Falou que eu sou o carteiro, mas tudo bem, olha só chorar mágoa. Porque esse é o maloqueiro da rua que não paga a conta da água. Vamos ser mais. Esse é Aviso ser mais. Olha o retorno. Tá vendo? Parou. O retorno da
falou. E agora? Vocês queriam mesmo? E agora? Terceiro, mano. Terceiro. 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 Para o ímpar pra ver quem começa. Boa! Quem começa? Ah. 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 Bate e volta, vai. Uou! Opa, não tô mais, não virou ainda não, rapaziada. Agora, uou! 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 Demorou, eu tô nessa pegada. Até o beat sabe, ele não rima nada. Então fica quieto, chapa, deixa só eu te contar. Por isso nessa base agora eu vou destroçar. Irmão, passamos assim, sou maloqueiro que não pago. Por quê? Cê quer pagar pra mim? Eu aceito. Então cê fica quieto, é dialeto. Acho melhor separar com essas merda e mandar pro reto. Ah, vacilão, não paga conta de água. Ele mesmo disse, legal a sua autoafirmação. Cê tem que entender que eu vou fazendo na base. Mas olha só como que esse cara aqui deu mancada. Eu não rimo nada, você rima abaixo do nada. Por isso sabe que cê sempre toma porrada. E falta um, mas nem precisava. Cê sabe a sua boca feia, cê calava. Nossa, na moral, então eu agora faço aquela rima boa, sabe que você é um capaço. Sabe por que não acerta o passe? Falta mais uma, com essa rima lixo nas oitavas, cê nem começasse. Mas tudo bem, cê sabe, é eficiência. Não precisa do passe, irmão. Meto 10 gols e dou 15 assistência. Coisa que cê não entende, representando tudo. Mas tudo bem, eu te ensino que é ter conteúdo. Ixi, que é isso, eu vou falar. Suavidade, mano, na base vou despontar. Sabe por que só sobra o caldo? Eu acho que você tá vendo muito comercial da Nike lá do Cristiano Ronaldo. Mas tudo bem, eu vou lá pro fundo do poço. Eu sobro o caldo? Legal, hoje eu pulverizo até seu osso. Então não adianta olhar pro lado. Cê sabe, felizmente, mano, não tem mais não, amigo. Você foi quebrado. Aí, ó, você foi quebrado. Foi quebrado. Vai, Maurinho. Um gol e uma assistência dá um total de 5, 13 pontos no Cartola. Parabéns. Quem escalou o Mauri, se ele for capitão, dobra. 13 vezes 2, 26. Ó. Oh. Entendeu? Tá bom, essa aula de Cartola pra vocês aí. A aula de Cartola. De graça. Não serve pra muita coisa, mas tá ligado. Não serviu pra nada, mas suave. Não serve, mas é exatamente o que vale.